Hoje temos aqui mais um lindo toca-discos, dessa vez um BD-5000, né? Aparelho que é comercializado aí pela CCE, mais um equipamento de procedência japonesa, né? A gente vai vendo aqui tampa original, né? Traz o emblema da CCE aí, e a gente vai vendo aqui, ó, dobradiças em bom estado, a tampa muito bom estado, apenas um trincado aqui que não interfere no levantamento, abaixamento, na estabilidade da tampa, e a parte traseira do equipamento a gente vai vendo em muito bom estado. Aqui tem a chave de mudança 110-220. Nós vamos ver aqui, ó, cabo de força original, em muito bom estado, bem longo, tá? Não tem economia de cabo. E os cabos, né, de áudio também originais, em muito bom estado, né, como podemos ver aqui. Ele traz aqui a etiqueta no gabinete, mostrando 110, 220 volts, 60 Hz. E o modelo BD-5000. Eu vou fazer as conexões nele, vou virar, a gente já volta para ouvir esse equipamento. Virei o toca-discos, vamos poder apreciar aqui pela parte da frente, lateral direita, né, a gente vai ver aqui, ó, lateral esquerda e a frente dele. O aparelho é bem imponente, muito bonito, bem largo, né? Um aparelho que é um toca-discos mesmo, né? Aqui a tampa original, plaqueta da CCE. E nós vemos um estado geral da tampa muito legal. Vamos dar uma levantadinha nela aqui, ó. Ela se mantém em pé sem problema nenhum. A gente vai ver aqui atrás as dobradiças. Tem aquele trincado que eu falei lá por trás, né? De resto, não tem mais nada para assinalar. A gente vai ver a mesa, tanto a parte de madeira, né, essa parte aqui, quanto a parte de ferro, né, muito preservado também. Aqui a gente tem a mudança de 33, 45 rotações, prato muito bonito, borrachão original também. O aparelho tem muita presença. Belt drive, aparelho movido, né, com motor e correia. A gente vai vendo aqui, ó, ele tem o retorno automático. É uma semi-automática, né? A gente vai colocar para inicializar com a mão e ele volta automaticamente. Aqui tem o levantador do braço, a alavanquinha. Aqui a gente vai vendo o pedestal, é de pressão para encaixar, né? Não precisa ter travamento. Aqui a gente vê a meia-lua que levanta o braço. A torre também muito bonita, peso. É um aparelho com ótimo acabamento, né? Braço em S, sistema SME e a Shell também original. Está equipado aqui com uma Lesson, né, com agulha AG80. Tá funcionando muito bem, vocês vão ver que ela toca muito bem e vamos ver isso agora, né? Coloquei o disco, eu vou levantar aqui, ó. Ele só levanta quando o braço chega até a meia-lua, tá certo? Aqui, ó, né? Perdão. Vamos levantar aqui, ele só levanta quando o braço, ó. Agora sim, tá levantadinho. E ele inicia a rotação do prato aqui, ó. Desliga, liga. Aqui a gente pode escolher a faixa que quiser, né? Vamos colocar aqui a segunda faixa. E nós podemos fazer, né, a descida dele, ó. Eu vou aumentar o volume. A gente vai ver a captação muito boa do toca-discos. Som bem legal. A gente levanta ele, né? E nós vamos para a parte da finalização para ver o retorno automático funcionando. Tá certo?
já posicionei ali, ele já foi para a faixa de segurança. Ó, ele vai voltar e a alavanquinha retorna para o lugar, né? A alavanca sempre retorna aqui up, né, para cima, para que quando a gente coloque, mesmo que acidentalmente esqueça o braço, ele nunca fica com a agulha batendo no disco. Sempre tem essa proteção aqui, tá certo? Tá aí, gente, ó, BD5000, um aparelho muito bonito, que funciona muito bem e satisfaz aí para tocar os seus discos, né? E quem é mais exigente pode também trocar shell, cápsula, tudo, deixar um equipamento bem legal. Eu fico por aqui, agradeço sempre a atenção de vocês. A gente se encontra aí no nosso próximo vídeo. Um grande abraço, até lá!